E aí, amigos, tudo bom com vocês? Hoje a gente vai abrir algumas coisinhas da Amazon que chegou pra mim e eu não faço ideia do que é. Sabe quando você compra um monte de coisa, eles juntam tudo e aí fica um monte de caixa que você não faz ideia do que é? É isso que aconteceu comigo. Então hoje eu vou abrir aí várias caixinhas com vocês. Algumas eu já faço noção do que é, por causa do peso, entendeu? E da quantidade de vezes que eu já comprei a mesma coisa. Como, por exemplo, o meu Whey. Eu tenho quase certeza que isso aqui é meu Whey. É meu Whey. Junto com o Whey, eu vim aqui com o Nitroxidoxi Booster. É um trequinho que eu tomo pra academia. Um aminoácido também, que eu compro pra academia. Ele não chega a ser um pré-treino, mas ele é bem gostosinho. Eu coloco com betalanina e fica filé. E pra finalizar aqui, um remedinho de cabelo com pele e unha. Muito bom também. Só que, pelo visto, essa aqui é a sacola do suplemento. O bagulho é o seguinte, hoje eu resolvi sair de casa pra provar uma parada que tá viralizando no TikTok aqui dos Estados Unidos. Um bagulhinho chamado Cheese Coin. Tem aqui em Orlando, não é tão popular, mas no TikTok ficou popular. Então eu tô achando que a galerinha lá tá comendo bastante. Resolvi sair de casa, pegar meia horinha de trânsito pra conhecer um lugarzinho onde simplesmente eles fazem um Cheese Coin, ou seja, uma moeda de queijo. Me surpreendi, tá? Cheguei lá, um lugarzinho muito bonito, cheio de matinho, sabe, verdinho. É uma parada asiática, então os carinhas foram muito gentil comigo e deu no que deu. Gente, cheguei aqui aonde compro o coin e foi melhor do que eu esperava. Já começa que a gente descobriu que não é um sanduíche, é um waffle. Só que a mocinha falou pra mim que eu podia entrar lá pra gravar. Isso nunca aconteceu aqui, tá ligado? Eu tô, tipo assim, feliz. Over? Ok. Gente, muito doido, eles têm uma chapinha lá que faz o coin pra você. Achei legal demais. A mina coloca lá e depois coloca o queijinho em cima e simplesmente faz o sanduíche. Eles também vendem tea, no caso chá, né? Porque é da cultura deles. E o nome deles é Craving Tea, ou seja, a especialidade deles é chá. E eu pedi um chá de manga com maracujá. Vamos ver se é bom. É diferente. Eu não consigo identificar o gosto, porque, tipo assim, sabe quando tem aquele verdinho do chá? É como se fosse um chimarrão. Chimarrão não, tererê, misturado assim com umas frutinhas. Tá diferente esse negócio aqui. Mas não é ruim, muito gostoso. Só que o especial daqui é o coin, que é literalmente um coinzinho muito doido. E ela falou assim, ó, pra você comer, você tem que abrir pelo meio, ó. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Eita senhora, Jesus, olha o queijo! E eu não tirei foto do coin! Eu vou ficar mó triste! Mano, eu fui tão seco aqui que eu não tirei foto do coin! É gostoso! É docinho, mas não tão doce. E aí tem salgado, que são dois tipos de queijo que eu tava vendo ela fazer. É a mussarela e o cheddar. E essa parte aqui tava sem queijo. Nossa, é muito gostoso! Caramba, gente, nunca tinha comido. Não é o waffle esse daqui, porque o waffle, eu não gosto do waffle. Esse aqui tá gostoso. Caramba, ficou muito bom. Que delícia. Olha o queijinho aqui, ó. Eu não tô zoando, não tô puxando saco. O negócio é bom mesmo, tá, gente? E eu tô, tipo, abismado, porque normalmente eu não como doce com salgado. Mas esse aqui tá muito bom. É o queijo, fica massa, não sei. Eu sei que a moça fez o líquido lá na hora. Ela preparou um potinho justamente pro meu coin. E ela fez na hora o coin. Mano, muito gostoso. Legal. Andei longe, não sabia se estava aberto ou não, porque eu descobri que quinta-feira eles não abrem, mas funcionou. E eu fiquei tão empolgado que eu esqueci até de tirar foto do coin. Mas ficou bonito, né? Eu espero que eu tenha gravado ele, porque eu não tirei foto, mas pelo menos eu espero que eu tenha gravado. Ah, a moça deixou a gente entrar lá dentro, né? Eu acho que ficou legal a filmagem lá de dentro. Muito bom. Caramba. Eu tô com vontade de pegar outra já. Eu perguntei de onde que eles eram, eu não entendi direito. Eu não sei se eles falaram Vietnã, até porque o meu inglês não é muito bom, deles também parecia não ser, sabe? Estrangeiro falando com estrangeiro, só que numa outra língua que não é a nossa. Aí eu não entendi muito bem, mas acho que eles falaram Vietnã. Deixa eu pesquisar pra ver. É isso mesmo, gente. Eu acho que é o que eu entendi certo. Eles são do Vietnã, o coin é asiático e a especialidade deles é chá. Só que o coin fez muito sucesso e eu vi no TikTok e falei, vou lá provar. Adoro provar essas coisas novas. Mas eu sei que tem chá dentro, porque eu sinto o gosto do mato, junto com manga e maracujá. Mas é gostoso. Não é ruim não, tá? É tipo um refresh. Acho que é isso mesmo. Agora eu vou pra casa porque a caminhada é longa. Quem quiser vir aqui provar, gente, o pessoal ali é bem legal, bem gente boa. Fica aqui um Wintergarden e o nome é o Craving Tea, que é a especialidade de achar, mas o coin ficou muito famoso.
Muito doido. E não é caro, eu paguei acho que $12 no chá juntamente com o coin. E dei um tipzinho ali pra eles também, né? Só que eu dei o tip antes de saber que eles iam deixar eu gravar. Queria outro coin. Eu acho que vou ter que voltar aqui depois. Eu queria um coin. Mó gostoso, velho. Mas é isso, molecada. Eu tô voltando pra casa agora. Eu vim somente pra provar esse coin aí que tava viralizando nos TikToks aí dos Estados Unidos. O lugar também bem, bem legalzinho, sabe? Quando tem várias plantinhas, arrumadinho, aconchegante, sabe? Instagramável, igual a gente fala. Muito da hora, gostei pra caramba, mas agora a gente tem que voltar pra casa, né? Porque estamos a meia hora de casa. A gente veio aqui só pra comer o coin mesmo e voltar embora. E não estou nem um pouco arrependido. Na verdade, eu queria voltar lá pra pegar mais um. E essa é a realidade. Pausa rapidinho aqui nesse vídeo pra gente falar da Blaze, o nosso patrocinador oficial. A Blaze, como vocês já estão careca de saber, é uma plataforma para maiores de 18 anos e como qualquer outro site de jogos, você pode ganhar e você também pode perder. Por isso que eu falo para você jogar com responsabilidade, afinal na Blaze você consegue jogar com até R$1 e os depósitos são pelo Pix. Então é muito rápido, tá ligado? Inclusive a retirada é pelo Pix, caso você ganhe, você pode retirar pelo Pix também. Hoje eu vou jogar com vocês esse joguinho aqui, ó, que é o Crash 2. Vamos começar com 100ão, porque tipo assim, tem uma rodada bônus aqui que se cair pra gente, eu ganho simplesmente o dobro de tudo que eu apostei. Isso é, se eu ganhar, né? Então eu tô com 100ão aqui, não caiu ela, mas ó, 76, a gente pode ficar tentando e tentando, tentando. Porque quanto mais sobe, mais multiplica o nosso dinheiro. É meio difícil dela cair, mas quando cai também, né, pode ser que dê bom. Então, eu tô assim na esperança, porque 76 rodadas atrás foi o timing dela, né? Então, tipo, bom pra caramba. Eu perdi 100ão já na primeira, porque crashou, não adianta. Quando crash, tá meu dinheiro ali apostado, eu perco. Eu preciso retirar aqui antes, ó. Só que agora eu já tô aqui com, sabe, o triplo do que eu coloquei. Eu poderia tirar agora? Poderia, mas... Eu tô tentando deixar um pouquinho mais pra ganhar um pouquinho mais. Quentinho? Será? Quentinho? Será que eu paro aqui ou já não? Tô sendo zóio gordo, né? Eu poderia parar, mas não. Vou tentar no 700. Beleza. R$737. Tá ok. Sobrou 37 ali quebradinho. Vamos tentar uma rodada bônus? Vai que dá, né? Vai que dá sorte. Eu gosto de colocar umas quantias baixas assim, porque aí a gente fica sem medo de perder. Eu tô ali com a banca alta já, então R$37 se a gente perder não é tão doloroso. Mas é doloroso, né? Porque é dinheiro de qualquer forma. Então vamos colocar mais 100ão pra ver de qual que é. Porque essa rodada bônus aqui uma hora tem que sair, tá ligado? Crashou. E não deu rodada bônus. Trezentinho, porque eu vou começar a ficar mais louco agora. Porque, tu sabe, tô começando a crer que a rodada bônus vai vir, mas não veio. Quando vem, aparece assim de primeira, assim, ó, sabe? Pay! Poderia dobrar esses trezentão e sair. O que vocês acham? Pô, nem dobrar dobrou, porque cara achou antes do dobro. Gente, tô achando que a rodada bônus não vai vir pra gente, então já coloquei ali R$400. Crashou pra caramba ali, ó. Pode ser que agora o foguetinho resolva subir. Não é um parâmetro, tá? Não tem uma regra, não tem um padrão. Mas sabe, coisa da minha cabeça. Pode ser que esteja louco? Pode ser, mas tá funcionando. 4x é o que a gente tem aqui agora. Será que 5x a gente consegue? Será que eu paro aqui com 5? Será que... Tô com medo de perder tudo. Então, R$400 é muita grana, né, velho? Vamos parar aqui mesmo. Daquele jeito, R$2.532 e ó, crashou no 8. Tá bom, né? Não veio a rodada bônus, mas pelo menos a gente conseguiu uma graninha aqui, tá ligado? É isso então, gente. Boa sorte pra todo mundo que for jogar na Blaze. Lembra que caso você não tenha uma conta ainda, use o meu código que tá aparecendo aqui na tela agora pra ganhar um bônus de até R$1.000. E ainda você pode ganhar 40 rodadas grátis nos joguinhos originais da Blaze, que é esse aí que eu joguei com vocês. A Blaze tem suporte 24 horas por dia no site deles, então qualquer probleminha é só mandar lá pra eles daquele jeito mesmo. Então, boa sorte pra todo mundo que for jogar e é nóis. Bom, vocês viram aí o T-Scoin, é muito gostoso, não tenho o que falar dele. Então vamos continuar aqui e abrir nossas coisinhas. Essa caixa aqui eu tô achando que é a caixa abençoada, porque aquilo ali que a gente abriu foi só suplemento. Então eu tô achando que essa aqui vai ser a que tem as coisinhas legais. Porque sempre tem uma caixa assim que tem umas paradas mais legais do que a outra, né? Essa é a realidade. Eu tô achando que é essa. É essa. Até agora só veio um. Mais Whey. Gosto de deixar de reserva, né? Pra não acabar nunca. E o brabo. Rantengo. Da última temporada que saiu de Demon Slayer. O Oni Superior de número 4. Forte pra caramba. Tinha várias versões dele. Ele simplesmente tinha poder de todas as versões dele. Esse daqui é o número 5. Versão aprimorada. Muito zica. Vai ficar legal pra minha coleção. Eu comprei alguns bonequinhos. Vou levar pro Brasil, mano. Vou colocar no meu estúdio lá. Porque aqui não cabe mais nada. Então, por favor, amigos que estão vendo esse vídeo aqui, não me dê mais bonequinho. Meus amigos vai na Rosa, me manda foto e fala: e aí, do que é um? Eu falo: não, mano, por favor, porque não cabe mais aqui. Essa casa aqui não tem mais espaço pra boneco. Essa é a realidade. Mas lá no Brasil tem. Então eu tô comprando já os privilegiados pra levar pra lá. E esse daqui é um deles. Caro, mas a gente viu lá no evento de Nova York. Eu achei o máximo e falei, vou levar.
bonito. Eu quero ver como que isso daqui vai ficar na mala, mas tudo bem. Bonito, tá? Tá perfeitinho. Olha o bonequinho aqui, ó, Rantengo, do Demon Slayer. Tem todas as emoções dele aqui colado nas costas dele. E ele tá, tipo, bonitão. Vou mostrar ele sem eu estar em foco pra ver se consigo focar só nele. Se não funcionar, não tem o que fazer, pelo amor de Deus. Comprei, tá chegando mais bonequinhos do Demon Slayer. Eu acho que Demon Slayer foi um anime, assim, que ficou marcante, assim, pra mim, tá ligado? E por incrível que pareça, eu não gostava, eu não queria assistir. Eu fui obrigado. Porque eu não sou aquele cara que assiste muito anime, tá, gente? Eu sou aquele cara que mostra anime pra vocês na tela da TV e tudo mais, porque quando eu vou gravar alguma coisa pro YouTube, eu sei que o anime é o menos burocrático possível. Se eu for gravar algum filme da copyright, se eu for gravar alguma série da copyright, então o anime é o menos burocrático e é o que tem mais cor. Então toda vez que eu vou mostrar pra vocês alguma coisa na minha televisão, eu mostro o anime por causa disso. Mas eu não sou um cara que assiste muito anime porque normalmente o anime é muito grande. One Piece, por exemplo, tem 1.100 episódios. Naruto tem milhões de episódios também, tá ligado? Então eu evito assistir anime porque é uma parada muito grande. Por mais que o episódio seja pequeno, de 20 minutinhos, é muito grande, é muito enrolado. Então eu evito assistir. E Demon Slayer é um anime que eu não queria assistir de começo. Eu fui obrigado e incentivado a assistir. Assisti e gostei. Hoje em dia é o meu preferido. Isso é muito bizarro, né? Mais bizarro ainda foi o que aconteceu comigo hoje de manhã. E eu vou contar pra vocês. Mas eu preciso contar no meio do caminho porque eu preciso sair de casa, né? Pra comprar um negocinho aqui pra minha garganta. Eu não sei se foi o Matias que veio com aquela garganta ruim que perto de mim passou pra mim. Só sei que, tipo assim, tava um calorzão. Hoje tá um calorzão. Por exemplo, aqui tá 35 graus. Aí do nada eu acordo, tá 10. Não tem corpo, não tem imunidade que aguenta. E aí eu acordei com a garganta ruim, minha garganta tá doendo já. Só que hoje eu tive uma surpresinha a mais. Hoje ficou frio de novo. Eu fiquei com a garganta ruim há um dia atrás. E hoje acordei com ela ruim de novo. Só que eu tive uma surpresinha a mais. Eu acordei assim, parecia que o nariz tava escorrendo, sabe? Aí de boa, tranquilo, falei, vou levantar e vou assoar meu nariz na pia. Quando eu assoei o nariz na pia, jorrou sangue. Não era ranho, era sangue. Aí lá vai eu ficar lá assim, ó, esperando o nariz parar de sangrar, tá ligado? Esperei um tempinho, fui pra academia, daí fiz força pra caramba lá. Quando eu cheguei em casa, fui no banheiro. Quando eu fui no banheiro, de novo, começou a sangrar de novo. Aí eu fui almoçar com o Matias, ele tava junto com um amigo dele gringo, e ele falou que é normal. Que vira e mexe, eles acordam assim também, com o nariz correndo. Eu falei, gente, isso não é normal. Correr sangue do nariz não é normal. Eu tô aqui agora na farmácia, vou comprar um remedinho pra ver se dá uma geral nessa garganta e torcer pro nariz não pifar de novo e não sair sangue, porque hoje foi desse jeito. Tive que lavar tudo os lençol, gente. Eu não posso mostrar as fotos aqui no YouTube. Na verdade, eu vou deixar assim, ó, censurado pra vocês, meio que borrado, porque foi muito sangue mesmo. E eu, na hora, eu pensei que realmente era ranho. Meu nariz tava escorrendo, tava com um pouquinho de frio. Pensei, ó, tô ficando gripado, eu vou lá fazer o quê? Quando eu fiz assim, ficou toda vermelha a pia. Meu Deus. Mano, comprei um monte de remédio, tô nem vendo. Vou meter o louco. O bombeiro tá até vindo. Tá não, velho. Pô, 3 vezes esse ano é sacanagem. E as 3 vezes o Matias pegou também. Então eu tô achando que foi ele que me passou as 3 vezes. Deve ter pegado Covid, gripe, influenza, mas sabe lá Deus o quê. Agora tem que ficar bebendo esses trecos aqui, ó. Ai. Foda. Pergunta é, como que eu vou lavar esse treco agora? Vou no banheiro do posto de gasolina. Dá nada. Deus do céu. Que zica. Achei uma garrafinha d'água aqui no meu carro. Tem que ser ela mesmo. Eu tô com preguiça de ir no posto. Ó, solzão que tá. Não consigo nem abrir o olho, mano. Tá muito quente. E aí de noite, pô, despenca a temperatura. Não tem imunidade que aguente. 6h42 da tarde. Esse é o melhor horário pra gravar quando tá no horário de verão aqui dos Estados Unidos. Olha como que fica a iluminação. Olha o sol. Olha como que eu tô dentro aqui desse carro, mano. Fica tudo mais bonito lá atrás. Se você tá perguntando por que eu tô elétrico assim, é porque eu bebi o remédio, aquele lá que bebe assim. E aí eu fiquei, tipo, muito, mas muito ruim. Fiquei com tontura assim, meio tremendo. Aí eu falei, vou beber um ibuprofeno. Tomei 2 cápsulas. 400 mg. Agora eu tô zero. Parece que nem tem gripe. Minha voz já voltou ao normal, ó. Só tô vendo meio embaçado. Deve ser os efeitos colaterais, assim, da parada. Mas que eu tô zero. Ai, meu Deus, sou muito louco. Mas, ó, melhor horário pra gravar vlog. Nossa senhora, esse horário aqui, ó, é o mais bonito que tem. Esse sol, assim, meio, sabe, diminuindo, quase indo embora. Mano, melhor horário pra gravar vlog é esse daqui, ó. Se eu colocar pra frente aqui, também fica muito zica. Não tem nada ruim, essa que é a parada. Tô na ziquezira do rolê do Paranauê. Não sei o que aconteceu, eu peguei gripe de novo, 3ª vez esse ano. Tá foda. Eu queria buscar o celular, senão o carro ele não trava, né? Então, celular na mão. Toda vez que eu alugo um carro, eu fico estranhando porque o carro tem chave. E o Tesla, a chave dele é o celular. Então eu coloco dentro do bolso, saio andando, o carro trava sozinho. Aí quando eu tô com um carro que não é meu, que tem chave,
eu estranho, porque eu saio e deixo o carro destravado. Várias vezes. Já fui viajar aí, ó, lá pra Las Vegas, Califórnia, deixo o carro destravado no meio da rua, cheio de coisa dentro. Pura loucura. Não me entendo, sabe? Não me entendo. É costume. Essa merda aqui, ó. Esse carro aqui, ele acostuma com a gente. Ele deixa a gente mal acostumado. Ele é muito gostosinho. Muito gostosinho. Tinha um amigo meu que ele falava mal, né? Não é que ele falava mal, ele falava assim, mano, eu acho que eu não vou me adaptar. E aí ele alugou um, ficou 5 diazinhos, ele falou, caramba, não quero devolver. Como que faz agora? Não tem dinheiro pra comprar um e eu não quero devolver esse? Falei, pra você ver, eu falo pra você, o bagulho é sinistro. E tipo assim, é a tecnologia da parada. O carro, ele é muito tecnológico a ponto de você sentir falta das coisinhas que ele tem. E são bestas, coisinhas bestas que fazem diferença, assim, sabe? No final do dia, essa parada de bloquear o carro com o celular, mano, é muito besta, mas é muito cômodo. Nesse momento aqui, o carro agora tá bloqueado. Se eu andar um pouquinho pra frente aqui, ó, sair um pouquinho da direção dele, ele tem um walk lock. Ele simplesmente faz um barulhinho ali qualquer e trava o carro. Fez a cabra ali, sabe? Então isso que é foda, você acaba acostumando com essas coisinhas e depois quando você vai pegar um carro convencional, você acaba não gostando tanto. A única coisa realmente que me incomoda nesse carro aqui é que ele não tem um banco refrigerado. Então como aqui na Flórida é muito calor, às vezes suas costas ficam suando. Se ele tivesse o banco refrigerado, ele ia ser perfeito. E sabe quem tem o banco refrigerado? O novo modelo dele. Então é por isso que eu tô querendo trocar, já é um motivo assim, sabe? Bem grande, bem plausível pra mim. Por que eu tô falando igual Cebolinha? Também não sei. Aí fico nessa, ó, celularzinho. Bloqueio e faz um barulhinho. Toda vez faz um barulho diferente, toda vez assusta alguém que tá perto. Esse dia eu tava no estacionamento, a mina tava assim perto do carro, do nada ele fez um papo. Ó, agora assim, ó, deixa eu ver o barulho. É aleatório, tá ligado? Eu coloquei aleatório. Patinho de borracha. Pato agora de verdade. Lindo. Vou pra casa agora, porque eu acho que já chegou minhas encomendas e vou subir o meu drone aqui, porque você solta muito lindo, né, mano? A gente não pode deixar. Nossa senhora, o remédio tá passando efeito. É que foi assim, ó, de 8,80 do nada, sabe? Agora tá dando uma desacelerada, eu tô sentindo assim, ó. Aquela frio! Vou tomar outro, quase na hora já, né? Já deve ter dado umas 4 horas que eu bebi aquela hora. Não parece pra vocês aí pelo vlog, mas já deve ter dado aí umas 4 horas. E mais uma vez, ressaltando aqui sobre esse sol maravilhindo, que é, sabe, aquele sol de fim de tarde. Olha isso, mano, como que fica a qualidade da câmera. Muito, mas muito, muito bonito mesmo, a corzinha assim, sabe? Nossa senhora! Por mim eu gravava só esse horário assim, se fosse todo dia assim, eu gravava assim, ó. Só assim esse horário. Mas infelizmente a gente só tem, sei lá, uns 40 minutos, enquanto tá esse sol assim, bonitão. Acho que é isso. Mano! Olha isso! Caguei tudo no Tesla. Tomara que não tenha manchado. Starbucks, gramento. Que ódio. Você me paga, cara. Agora, basicamente, eu estou na dúvida. Eu não sei se eu estou gripado, eu não sei se é o pólen que o amigo gringo do Matias falou, e eu não sei se é por causa do tempo que resseca o meu nariz e aí tá começando a sangrar. Achei meio bizarro, mas antes disso eu já tinha comprado uma parada assim muito cool, muito legal. Vocês sabem que eu tenho a cabeça do Iron Man que fica lá no meu quarto, juntamente com a cabeça do Homem-Aranha. Isso tudo vai pro Brasil, como eu já tinha falado pra vocês, eu queria colocar no meu estúdio de lá. E aí eu precisava de uma substituta, e eu encontrei uma substituta que vai ser útil pro que tá acontecendo aqui agora comigo. E eu não fazia ideia, eu comprei porque eu achei legal mesmo, sabe? E agora vai ser útil. Isso daqui é uma cabeça do Darth Vader, mas ela tem uma função especial. Quando você liga ela aqui, começa a sair fumaça, que é um umidificador de ar, que é exatamente o que eu preciso pro meu nariz. Então eu vou ligar esse negócio aqui à noite, vou ligar esse treco, e eu espero que o meu quarto fique umidificado e meu nariz não fique travado. Então eu vou deixar ligado isso aqui a noite toda, sem contar que faz cheirinho. E não faz barulho. Então eu posso dormir numa boa. Vou deixar ligado esse negócio no meu quarto lá. Vai ficar lá agora, ligado a noite toda. Sempre que eu lembrar, eu vou deixar ligado. Principalmente em dias que tiver muito, muito frio, aí eu vou ter que ligar o aquecedor, o ar vai ficar o quê? Ressecado, e a gente faz o quê? Umidifica com a cabeça do Darth Vader. Conviva com isso, meus amigos. O Darth Vader veio pra nos ajudar. E ele é um vilão do mal. Última caixa do dia. Agora tem outro bonequinho aqui. Odeio quando faz isso. A caixa dentro da caixa. Garrafinha da Stanley. Opa, da Ninja. Agora a Ninja tem garrafinha. É uma garrafinha tipo a Stanley, só que a diferença dela é que ela mantém a água com gás por mais tempo. Igualzinho outra, mas comprei, né? Sou idiota. E aqui tá o bonequinho, ó. Nossa senhora. Caixa dentro da caixa. Quem que é o cara que faz isso? Que não pensa no sabe? Ainda vai ter outra caixa aqui dentro, que é a caixa do boneco. Depois fala que a culpa é nossa, do meio ambiente, né? Tá assim, ó. Ah, o planeta vai entrar em ebulição aqui. Por que será, né?
Eu cortei o dedo, Burro pra caramba! Devia ter pegado a faca. Outra caixa. Mais papel. Plástico. Mais plástico dentro da caixa. Hoje eu tô só azar. Olha como que essa tesoura é afiada. Cortei o durex ali como se fosse nada. Como se fosse uma faca. E tem mais ainda. Pelo amor de Deus! Finalmente, né? Boneco. Mas agora eu entendo, né? Olha como que ele é bonito, gente. Eu queria entender porque todos eles têm essa faixinha assim branca atrás deles. Mas esse daqui é o mais da hora mesmo. Acho que é só, né? No vídeo de hoje eu simplesmente escarrei sangue, cortei o dedo, peguei uma gripe. O que mais? Tem mais alguma coisa aí? Pode mandar. Tem zóio gordo em cima de mim. Tô vendo isso aí? Meu Deus do céu, mas não vai me atingir, não. Sou de boa. Sou tranquilo. Sou da paz. Pode mandar as energias negativas, que eu chego aqui, ó, rebato e transformo em vídeo. Monetizo ainda. Adoro isso. Quem que é o desgraçado que tá fazendo isso? Pare! Bom, amigos, tô indo embora. Fim de todo esse vídeo, já sabe, deixa um like pra nós. E é isso. Um beijo pra quem quer. Um abraço pra quem não quer. Fura de boa o dedo. Foi só um furinho. Vem embora. Fui.